Atrás de um ponto de ônibus, onde o concreto era só espera, estende-se um muro chapiscado, tinta e 5 metros de matéria sincera. Ali, o silêncio das paredes será tocado por tintas e ideias. Duas irmãs, de alma paranaense, trazem à tona histórias inteiras. Entre caixas de sprays e latas abertas, Tayomara Paz, de branco vestida, com bandana vermelha na fronte, mistura as cores da vida. O sol brilha alto, forte e ardente, mas ela pinta com mãos serenas, short cinza, olhar paciente, dá cor ao mundo, rompe as cenas. Com pincéis e rolos em mãos, branco e verde ganham vez. O fundo nasce, a base se forma. O projeto se chama Cores de Floresta. Logo ao lado, sua irmã, concentrada, Fabrícia Cassani, de pele clara e mente ativa, com regata preta, shorts preto, cabelo preso, sua arte é intensa, viva. O spray sussurra o passado. Traz árvores onde antes era denso matagal. Desenha troncos, desenha raízes, desenha o tempo original. Pioneiros surgem entre os galhos, suínos em meio ao chão. O desmatamento também é traçado. Troncos cortados, a transformação da região. Até 1947, só mata nativa. A floresta fazia jus ao nome que tem. Mas, em 52, com coragem inchada, chegaram pioneiros como ninguém. Essa terra vermelha, roxa, sagrada, acolheu o café, o ouro em grão. De 60 a 75 foi a glória plantada. Até a geada negra que queimou o chão. O frio devastou a esperança, mas o povo dali não caiu. Na Venda do 12 se reuniram, onde o cavalo descansava e o coração resistiu. Plantaram algodão com mãos calejadas, ele cresceu como sonho em cor. Depois o milho em 77 veio a lavoura e a soja em 78 trouxe um novo vigor. A arte no muro revela a fauna, uma onça pintada, uma presença altiva, símbolo da Mata Atlântica, da vida antiga ainda viva. Braços fortes desenhados sem máquinas, plantado com a força da fé. E ao lado surge trator moderno, colheitadeira, o aço em maré. A agricultura pulsa nessa terra. É raiz, é sangue, é pão. O solo é fértil, é quase mágico, faz brotar vida de cada grão. E há também, de olhar atento, a presença que acompanha e celebra a cultura. Juliana Santos, cabelos curtos, cacheados, pele negra, blusa de estampa selvagem e postura pura. Ela está entre as artistas, com os olhos que tudo reconhecem e abençoam. O muro já não só é parede, é memória viva que ecoa. O muro agora é história viva, é cor que pulsa, é narrativa. Cores de floresta em plena calçada, onde a arte repousa, borda a jornada. Vivente e Valentina, loiros de sol, correm, tocam, brincam ao arrebol. Olhos claros, riso solto, mão curiosa, descobrem no muro uma cidade formosa. Ali atrás do ponto de ônibus, um comum surge, um cenário que brilha em cada um. Famílias encontram sombra e beleza, onde antes era só espera e dureza. Tocam figuras com a ponta dos dedos. Brincam com a onça, vencem seus medos. Riem diante da memória pintada, fazem poses, viram parte da estrada. E a mãe, com os olhos marejados de afeto, agradece por esse gesto tão direto. Uma cidade que valoriza sua arte, a sua história, seu povo, sua parte. Então surge Selma Mansano Giroto, com postura firme e saber devoto, secretária de Educação e Cultura, experiência no olhar. Fala com doçura, traje a calça preta e blusa formal, mangas brancas, presença ancestral. Convida a cidade a se aproximar, a levar seus filhos para escutar. As crianças se sentam no ponto, atentas, olhos brilhando, perguntas sedentas. Selma conta com voz envolvente sobre o solo, o milho, o passado presente. Com metodologia viva e ativa, permite toque, permite a narrativa. Pequenas mãos apontam para a Venda do 12, descobrem a história como quem a compõe.
Elas veem o milho, o trator, o arado, levantam os dedos, o olhar encantado. Querem saber sobre o tempo e a terra, sobre o que nasceu, sobre o que ainda se encerra. E o convite ecoa no ar como o canto, leve como infância, forte como manto. Tragam seus filhos, sentem-se aqui. Vamos contar quem somos, de onde vim, para onde ir. Que essa história jamais se perca, que ela fique forte e certa, que se torne memória viva, motivo de orgulho, chama que cativa. Eu sou Fernando Paes, que narra essa história, com versos de Juan Caetano e filmagem de Leanderson Antonelli, uma produção de Hax Studio.